Olá, boa tarde a todos. Sejam todos bem-vindos à nossa aula de matemática. Meu nome é Ricardo, sou licenciado em matemática e pedagogia, bacharel em ciências contábeis. Sou especialista em tutoria em educação à distância, docência no ensino superior. Sou também especialista em gestão do trabalho pedagógico, especialista em matemática e física. E hoje daremos continuidade à nossa aula de matemática com o tema juros compostos. Vimos na aula passada juros simples e daremos então continuidade ao assunto. Hoje, trabalhando com juros compostos. Ao final dessa aula, você poderá apontar as diferenças entre juros simples e compostos, aplicar as fórmulas utilizadas para cálculos em operações que envolvem juros compostos e computar operações com juros compostos, com as variáveis montante principal, prazo, juros e taxas em operações. Tenham todos uma ótima aula, bons estudos. Então, para começarmos nossa aula, vamos entender a diferença entre juros simples e composto. Na aula passada, a gente estudou um pouquinho sobre juros simples. Quem não viu essa aula, peço que volte à aula anterior e assista a aula de juros simples para depois assistir a de juros compostos, uma continuação. Então, juros simples, o que seria o juros simples? Nada, deixa eu colocar um pincel aqui. Então, juros simples, nada mais é do que o quê? O juro vai ser sempre calculado sobre o valor inicial da transação. Ou seja, esse valor inicial vai ser fixo, nunca vai alterar o valor inicial dessa transação. Como exemplo, eu coloquei para vocês aqui. Se você aplica um capital de R$ 500 com juros simples, o que que significa isso? Que todo mês o capital vai incidir sobre o quê? Sobre os R$ 500. Sempre vai incidir sobre esse valor aqui de R$ 500. Ou seja, nós vamos ter um juros de R$ 50, independentemente do tempo que esse valor foi aplicado. Se é um mês, se é dois, se é três, se é quatro, o capital incidente vai ser sempre de R$ 500 e o juro sempre de R$ 50. Já o juro composto, que a gente verá agora, é diferente. Por quê? Vamos pensar o mesmo capital aqui de cima. Se eu aplico um capital de R$ 500, por exemplo, a juro composto, o primeiro mês vai incidir sobre os R$ 500, que vai gerar um juro de R$ 50. Porém, no próximo mês, os 10% já vai ser calculado em cima do valor atual do montante, ou seja, dos R$ 500 que eu apliquei, mais o juro de R$ 50. Ou seja, no próximo mês, eu vou estar aplicando sobre o montante de R$ 550. Logo, os juros não vai ser fixo como no juros simples. Aquele montante de R$ 500 que era fixo no juros simples, no compostos não, ele vai alterar cada mês. A cada mês vai alterar o meu montante e o meu valor inicial. Sendo assim, aquele juro que era de R$ 50, no próximo mês já vai ser um juros de R$ 55. E assim sucessivamente. E como a gente vai trabalhar com juros compostos? Assim como nos juros simples, nós vimos na aula passada, nós tínhamos uma fórmula para calcular juros simples, que era capital vezes taxa vezes tempo. Nos juros compostos também nós teremos uma fórmula para estar trabalhando esses juros. Que fórmula seria essa? O meu montante, lembra? Esse M significa montante, eu coloquei para vocês aqui. Então, montante, o que seria o montante? É o valor total, o valor final da minha transação. Ou seja, esse montante vai ser igual o C, que é o meu capital. Capital é o valor investido, né? Esse é o primeiro valor que a gente investe. Vezes, não tem nenhum sinal perto do parênteses, já aprendemos. Uma letra, uma incógnita perto de um parênteses, sem sinal nenhum, essa letra está multiplicando. Então, o C que multiplica 1 mais I, que seria meu I mesmo? Meu I é a minha taxa. Lembra que a taxa é o quê? A porcentagem cobrada em cima do capital a cada instante. E a nossa taxa, o nosso I, vou escrever para vocês aqui, ela é dada em quê? Em porcentagem. Então, eu vou escrever ela em forma de porcentagem ou em forma de quê? Número decimal. Sempre com número em forma de vírgula. Número decimal é o quê? Número com vírgula, 0,2, por exemplo. É um número decimal. Então, ela é sempre dada em forma de número decimal ou em forma de fração. Vezes não, perdão. Elevado. Meu t ficou pertinho aqui, mas é elevado a t. T é o meu tempo. E vamos recordar. Lembra que o tempo ele vai ser dado em dia, em meses e em ano. E ele tem que ser do mesmo jeito da minha taxa. Se a taxa é dada em meses, o meu tempo também tem que ser dado em meses.
Se a minha taxa é dada em anos, o meu tempo também tem que ser dado em anos. E assim sucessivamente. A taxa e o tempo têm que ser na mesma unidade. Se o tempo é dias, a minha taxa também vai ter que ser dada em dias. Se o meu tempo é anual, a minha taxa também vai ter que ser anual. Então, o T representa o meu tempo. E o montante nada mais é do que a soma do capital mais o juros. Coloquei para vocês aqui. Montante é capital mais juros. Se eu quisesse calcular o meu juro, o juro seria o quê? Vamos isolar aqui. Meu juro seria igual ao montante menos o capital. Por que que o juro seria montante mais capital? Ó, isolei o J aqui. O C, eu vou passar ele para o outro membro. Ó, ele está com sinal positivo, não é isso? Mas ele passa com a operação inversa. Ele era positivo, ele passa para cá com sinal negativo. Logo, o meu juro seria o montante menos o capital. Bem tranquilo. Então, vocês precisam primeiramente entender essa fórmula e saber o que significa cada letra que aqui aparece. Esse 1, por exemplo, da fórmula, ele é fixo, então ele sempre vai aparecer. Eu sempre vou repetir esse número 1. C, capital, M, montante, o I é a taxa e o T é o tempo. Não confunda o T com taxa, tá? A gente usa o T para tempo e o I para taxa. Vamos aprender aqui agora a calcular os juros compostos, aplicando a resolução de alguns exercícios. Nada como resolver exercícios para a gente colocar em prática e sanar as dúvidas. Então vamos lá. Um capital de R$ 1.400 foi aplicado a juros compostos. Note que o exercício ele sempre fala para você se você está trabalhando com juros simples ou compostos. Então, a partir do enunciado, eu vou saber se eu estou trabalhando com juros simples ou compostos. Ele vai explicar isso aqui para vocês. Então, um capital de R$ 1.400 foi aplicado a juros compostos em um fundo de investimento que rende 7%. Esse AA significa ao ano. Qual será os juros acumulados após 24 meses? Primeira coisa a se fazer aqui, nós vamos o quê? Que eu sempre falo com vocês, separar os dados importantes do problema. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer é separar esses dados. Vamos ver o que o exercício nos fornece. A primeira coisa que ele fala aqui é o quê? Que teve um capital de 1.400. Esse capital nós vamos anotar aqui. C de capital, 1.400. Pronto. O que mais que o exercício fala para a gente? Uma taxa de 7% ao ano. Então, anotei aqui, ó, o meu I é minha taxa de 7% ao ano. Qual o tempo? 24 meses. Note que aqui, ó, o meu tempo foi de 24 meses. Lembra que eu falei com vocês ali atrás? Que o tempo e a taxa tem que estar na mesma unidade? Ou seja, eu posso transformar a minha taxa aqui, mudar ela para mês, ou posso mudar o meu tempo para ano. É muito mais fácil eu transformar, né, esse tempo aqui, 24 meses, em ano, do que a minha taxa em meses. Porque eu sei que um ano são 12 meses, concorda comigo? Então, 24 meses são o quê? 2 anos. É o que eu coloquei para vocês aqui. Então, ó, note que o tempo e a taxa são unidades diferentes. Mas sabemos que 24 meses é igual a 2 anos. Logo, o meu tempo é de 2 anos. Ou seja, mudar sempre o tempo e a taxa para a mesma unidade. Por que que eu falei com vocês também? Que a minha taxa ela tem que ser representada por número decimal. Então, nós vamos transformar esse 7% em número decimal. Nós já sabemos que 7%, ó, na aulas passadas, nós estamos. Porcentagem, nós já aprendemos que 7% é 7 sobre 100. Hoje eu estou sem minha canetinha, estou um pouquinho difícil para escrever. 7 sobre 100. 7 sobre 100 é a mesma coisa que 7 dividido por 100, ou seja, a mesma coisa que 0,07. Isso aqui é a mesma coisa que 7%, representando 7% em forma de fração. E em forma de número decimal. Então, para calcular os juros, vamos sempre utilizar o número decimal. Então, já sabemos, então, o nosso tempo, 2 anos, é a nossa taxa 0,07. Feito isso, basta a gente aplicar na nossa fórmula de juros. Vamos lá. Eu transcrevi o problema aqui para a gente não precisar ficar voltando no slide, tá? Então, aqui é o mesmo enunciado que está no slide anterior, só para vocês acompanharem. Então, nós já sabemos a nossa fórmula, que o nosso montante é capital vezes, sem sinal aqui é um vezes, 1 mais a taxa elevado ao tempo. Esse t aqui não está multiplicando, não, tá? Ele é em cima, elevado a t.
Então, vamos lá. Qual é o nosso capital? Ó, o capital é de 1.400. Vamos colocar aqui, no lugar do C, eu vou escrever 1.400. Repetiu parênteses, 1 mais. Qual é a minha taxa? A taxa nós já transformamos ela aqui, ó. Taxa de 0,07. Então, nossa taxa, 0,07. Elevado ao tempo. Qual é o tempo? 24 meses. Como que é ano? 24 meses é o mesmo que 2 anos. Então, meu tempo é de 2 anos. Então, elevado a 2. Então, meu montante vai ser igual. O que que nós vamos resolver primeiro? A regrinha lá da matemática. Primeiro resolve sempre o parênteses. Primeiro eu vou resolver meu parênteses. Então, eu vou repetir o 1.400. Ele estava aqui, eu repito ele. Vezes 1 mais 0,07. É o meu parênteses aqui. Vou resolver ele primeiro. Vou resolver 1 mais 0,07, que dá 1,07, elevado ao quadrado. O que que eu resolvo aqui agora? Eu posso multiplicar 1.400 vezes 1,07? Não. Depois que eu resolvo o parênteses, eu vou resolver primeiro potenciação e radiciação para depois multiplicação e divisão. Então, eu vou repetir o 1.400 novamente. O montante vai ser igual. Repito 1.400 e resolvo a potência primeiro. 1,07 ao quadrado. O que significa 1,07 ao quadrado? Vamos relembrar isso aqui. 1,07 ao quadrado. Isso aqui é a mesma coisa que 1,07 vezes 1,07. Então, a potência, ela indica o quê? O meu expoente, esse número que está aqui em cima, ele indica quantas vezes eu vou multiplicar a minha base, esse número aqui de baixo. Então, ou seja, não é ao quadrado, né? Duas vezes. Isso indica que eu vou multiplicar 1,07 duas vezes. Então, ou seja, 1,07 vezes 1,07. Isso aqui resulta em 1,1449. Entenderam essa potência aqui? Isso aqui é muito importante e vocês têm que saber. Vamos relembrar de novo. Porque para resolver essas operações com juros, é muito importante saber a matemática básica, vamos dizer assim, que é resoluções de equações. Então, se eu não souber resoluções de equações, eu vou me perder no cálculo e vou chegar no resultado errado. Então, a primeira coisa que você tem que saber, resolve primeiro parênteses. Então, ou seja, primeiro a gente resolve o parênteses. Depois eu vou resolver a potência, que é esse elevado ao quadrado aqui. Por que foi ao quadrado? Foi 2, porque meu tempo era 2 anos. Se for 3 anos, vai ser elevado ao cubo. Se for 4 anos, vai ser elevado a 4. Se for 6 anos, vai ser elevado a 6. Vai ser de acordo com o tempo que nós tivermos. É sempre elevado a t. Resolveu a potência, aí sim eu vou resolver a minha multiplicação. Ou seja, o meu montante vai ser 1.400 vezes 1,1449. Multiplicando, eu achei que o meu montante é de R$ 1.602,86. O que que o exercício me pergunta? Qual será os juros acumulados? Nós já sabemos, né, que montante é o quê? O capital mais o juros. Isso aqui é o meu montante. A gente já sabe isso, que montante é capital mais juros. Então, meu juro nada mais vai ser do que o montante menos o capital. Isolando aqui, ó. Novamente, passei o C para cá, ó. Ele era positivo, passou com sinal negativo. Operação inversa. Operação inversa da adição é a subtração. Então, meu juro nada mais é do que o montante menos o capital. Qual é os juros? É o que eu estou procurando, né? Não é o meu montante menos o capital? Então, o valor do meu montante é o. Acabei de encontrar. 1.602,86. Coloquei aqui. Menos o capital. Capital é de 1.400. 1.602,86 menos 1.400, 202,86. Então, o valor dos juros foi de 202,86. Então, ou seja, bem simples, o que vocês têm que entender é quando usar a fórmula de juros simples e juros compostos. E fazer o cálculo correto na hora de aplicar na fórmula. Lembrando sempre da regrinha: parênteses, potenciação, depois multiplicação. Vamos para mais um exemplo aqui. Note que na fórmula de juros, nós temos aqui três incógnitas. Incógnitas são letras ou variáveis. Nós temos o montante, nós temos o capital, nós temos a taxa e nós temos o tempo. Então, nós podemos trabalhar com exercícios onde ele pede para a gente encontrar o tempo,
onde ele pode pedir para a gente encontrar a taxa, onde pode pedir para encontrar o capital. Então, nós vamos trabalhar com essas incógnitas aqui. Cada problema pode pedir uma delas, a gente encontra uma delas. Então, eu coloquei para vocês aqui o seguinte. O primeiro exemplo que eu coloquei para vocês é para encontrar a taxa. Ou seja, encontrando a taxa de juros. Então, a primeira coisa que nós vamos fazer aqui é encontrar a taxa. Mesma coisa, o primeiro passo é retirar as informações do problema. Vamos ler aqui. Qual é a taxa de juros aplicada ao ano para que um capital de R$ 800 gere um juros de R$ 352 em 2 anos? Então, vamos lá. Primeira coisa, vamos escrever os dados que o problema traz para a gente. Primeira coisa, um capital de R$ 800. Então, eu já sei que o meu capital é 800. Transcrevi aqui, capital de R$ 800. Gere um juros de 352. Então, meus juros, está aqui, 352. Em 2 anos. Então, meu tempo, 2 anos. Pronto. Feito isso, a gente vai fazer o quê? Jogar na nossa fórmula. Primeira coisa que eu preciso saber na fórmula é o quê? A fórmula é montante igual ao capital vezes 1 mais a taxa elevada ao tempo. Então, a primeira coisa que eu tenho que saber é quanto é meu montante. O exercício me deu o valor do meu montante? Não. Mas eu consigo encontrar o valor do montante através da fórmula. Montante é igual ao capital mais juros. Por quê? Porque eu tenho o valor do meu capital e eu tenho o valor do meu juros. Logo, se eu somar capital mais juros, eu encontro o valor do montante. Então, 800 mais 352 é o meu montante. 1.152. Logo, eu já tenho o valor do meu montante. No lugar do montante, eu vou colocar 1.152. Pronto. Igual. C. O que é o C mesmo? O C é o meu capital. Então, no lugar do C, eu vou colocar o valor do meu capital. O valor do capital é 800. Então, no lugar do C, eu vou colocar 800. Pronto. Abre parênteses, abre parênteses. 1. Repetir 1 aqui. Mais o I. O I é o quê? A minha taxa. Qual o valor da taxa? É o que eu estou procurando. Eu estou procurando o valor da taxa. Se eu estou procurando o valor da taxa, eu vou repetir ela aqui, que é a incógnita que eu estou procurando. Elevado ao tempo. Qual o tempo? 2. Então, elevado a 2. Pronto. Feito isso, vamos resolver essas operações aqui. O que, que eu tenho aqui? Eu tenho uma multiplicação desse lado. 800 está multiplicando tudo isso aqui. E uma igualdade aqui. Lembra a operação inversa da multiplicação? Operação inversa da multiplicação, qual que era? Operação inversa da multiplicação é a divisão. Ou seja, eu posso fazer o quê? Eu vou passar esse 800 que está multiplicando, dividindo. Eu vou utilizar a operação inversa. Logo, eu tenho o quê? 1.152 dividido, esse traço aqui significa divisão, vocês já aprenderam isso, dividido por 800. Vai ser igual a 1 mais i ao quadrado. Entenderam essa parte aqui? O 800 que estava multiplicando isso aqui, ele passou dividindo. Eu utilizei a operação inversa. A operação inversa da multiplicação é a divisão. Realizando a divisão aqui. 1.152 dividido por 800, 1,44. Isso igual a 1 mais i ao quadrado. Note que eu preciso tirar esse quadrado aqui. Qual a operação inversa aqui dessa potenciação? Para eu tirar esse quadrado aqui, o que eu vou fazer? Eu vou aplicar a raiz em ambos os lados. Eu vou colocar a raiz quadrada desse lado. E vou colocar também a raiz quadrada desse lado. Por quê? Eu posso cortar o 2 que existe aqui na raiz quadrada aqui com esse 2 aqui. Logo, eu anulo os dois. O que, que vai sobrar? A raiz de 1,44 e essa raiz some. Vai sobrar o 1 mais a taxa. Por isso que a raiz sumiu aqui. Eu fiz desse lado e fiz desse. Qual é a raiz quadrada de 1,44? É só pensar. A raiz quadrada de 144 não é 12? Então, de 1,44, 1,2. Isso igual a 1 mais i. Não tem nenhuma operação aqui, eu posso retirar esse parênteses. Feito isso, o que eu vou fazer? Vamos lembrar da equação do primeiro grau. Letra de um lado, número do outro. Vamos isolar o meu i, que é a minha taxa. Então, isolando ele, eu vou tirar esse 1 daqui. Ele é positivo, ele vai passar para cá com o sinal negativo. Então, ele estava com o sinal de mais aqui,
ele vai passar para cá com sinal de menos. 1,2 menos 1 igual a i. 1,2 menos 1, 0,2. 0,2 é o mesmo que o quê? 20%. Basta multiplicar aqui, ó, por 100, que eu vou achar a taxa percentual. 0,2 vezes 100, eu já acho a minha taxa. Isso aqui é a mesma coisa que 20%. Então, para achar a taxa percentual, basta multiplicar por 100. Então, em forma percentual, nós temos a nossa taxa de 20%, que é a mesma coisa que 20 centésimos ou 0,2. Bem tranquilo, né? Vamos ver um outro exemplo aqui. Encontrando o tempo, note que aqui nós encontramos a taxa de juros. Estava procurando a minha letrinha I. Agora nós vamos procurar o quê? O tempo. Nós vamos localizar o T. Vamos ver como a gente faz isso. Quanto tempo um capital de 1.500... Então, ó, já sei o meu capital, o meu C, ó. Eu tenho um capital de 1.500. Aplicado a juros compostos, com taxa de 10% ao ano. Então, já tem minha taxa, meu I. Leva para gerar um montante de R$ 1.996,50. Já tem o meu montante. Pronto. Feito isso, o quê? Nós vamos substituir na nossa fórmula. Note que eu coloquei uma observação para vocês aqui, ó. Vamos ler com atenção essa observação aqui. Como T é uma potência, o que é potência? É um número elevado aqui em cima. Encontraremos uma equação exponencial, que pode ser resolvida por fatoração, ou, em muitos casos, por logaritmo. Ou seja, a gente vai utilizar logaritmo para resolver os juros compostos. Como nem sempre trata de números inteiros, o recomendado para esses problemas é que use uma calculadora científica. Então, normalmente, a gente resolver esses cálculos com juros compostos, principalmente encontrando o tempo, onde nós utilizamos equações exponenciais com números não exatos, números não inteiros, normalmente resolve todos esses cálculos com calculadora. Aí vocês me perguntam, em vestibulares, não é uma prova do Enem, por exemplo, que não pode utilizar a calculadora. Então, eu coloquei para vocês aqui, que em vestibulares e provas ou algum concurso público, o valor desse logaritmo sempre é dado na questão. Então, eles sempre vão dar para vocês esse valor pronto, não precisa se preocupar. Como que eu vou saber o valor desse logaritmo, então, quando eu estiver realizando uma prova que eu não posso usar na calculadora? Aí não se preocupe, quando vocês não puderem usar a calculadora, nesses casos vocês vão receber esse valor já no exercício. O exercício vai trazer esse valor para vocês. Então, vamos ver a resolução desse exercício aqui, como ficaria. A mesma coisa, eu vou pegar a minha fórmula, eu vou aplicar as informações que eu tenho aqui no exercício. Vamos lá. Montante é igual ao capital vezes 1 mais a taxa elevado ao tempo. Qual é o meu montante? Nós temos o montante dado no exercício? Ó, nós temos o montante. Então, no lugar do M, eu vou colocar o valor do meu montante. Igual, repetiu igual. Capital, qual é o valor do meu capital? Eu tenho o valor do capital? Ó, eu tenho o valor do meu capital. Meu capital é 1.500. Então, no lugar do capital, eu vou colocar 1.500. Vezes, abre parênteses, um está aqui, um está aqui, o mais está aqui, o mais está aqui, acompanhando a fórmula. Qual é a taxa? A taxa de 10% ao ano. Vamos colocar então a taxa 10% ao ano. Eu posso colocar 10% aqui? Não. Vamos colocar em forma de número decimal, ó. 10% é a mesma coisa que 10 sobre 100, ou a mesma coisa que 0,1, é a mesma coisa. Posso cortar, ó, esse zero aqui, ó. 1 dividido por 10, 0,1. Então, a taxa vai ser sempre colocada em forma de número decimal. 0,1 elevado ao T, que é o tempo que nós estamos procurando, ó. Qual é o tempo? Estamos procurando o tempo. Então, a letra que vai ficar aqui é a letra T. Pronto. Feito isso, gente, é só resolver o exercício. Substituir na fórmula é só resolver as operações matemáticas. Atenção no cálculo. O que a gente vai fazer aqui? Primeiramente, o mesmo que a gente fez no exercício anterior. Vamos resolver primeiro parênteses. Então, ó, repetir o meu montante igual, repetir o meu capital e vou resolver o parênteses.
mais 0,1, 1,1, só um meio. 1 mais 0,1 elevado ao t, que é o tempo. Tá aqui, elevado ao tempo. Mesma coisa aqui, ó. 1.500 está multiplicando, a sinal de vezes aqui, ó. Ele está multiplicando, ele vai passar para cá, dividindo. Operação inversa. Estava multiplicando, passou dividindo. Então, 1.996,50 dividido por 1.500. Isso vai ser igual ao quê? 1,1 elevado a t. Conservei ele aqui. Realizando essa divisão aqui, nós temos que 1,331 vai ser igual a 1,1 elevado a t. Note que nesse momento aqui, que nós vamos ter que aplicar um logaritmo. Por quê? Eu preciso que nós chegamos a uma equação exponencial. Por que exponencial? Ela é até elevada, ela tem um expoente aqui em cima. Então, para a gente resolver essa equação exponencial aqui, a gente pode aplicar dois métodos. O método da fatoração, que nós vimos aqui, ou o método do logaritmo. Nós vamos utilizar, então, o método do logaritmo, que é o mais utilizado. Então, eu vou colocar aqui um log desse lado e um log desse. Lembra da equação do primeiro grau que eu mencionei para vocês? Tudo que eu faço numa igualdade de um lado, eu tenho que fazer do outro. Então, tudo que eu fizer desse lado, eu tenho que fazer desse lado aqui. Então, vou aplicar um logaritmo desse lado. Logo, eu tenho que aplicar um logaritmo desse lado aqui também. Então, log de 1,331 é igual ao log de 1,1 elevado a t. Apliquei log desse lado e apliquei log desse lado aqui. Resolvendo isso aqui agora. No logaritmo, nós temos uma propriedade que fala o seguinte, ó. Esse t que está elevado aqui em cima, que é o meu expoente, ele pode vir cá para frente multiplicando. É uma propriedade logarítmica. Então, esse t aqui, ele vai vir cá para frente multiplicando. Vamos repetir aqui. Log de 1,331 vai ser igual. O t, ó, vai passar para cá multiplicando, passei ele para cá, vezes log de 1,1. Pronto. Essa propriedade aqui, vocês já estão, ó, cansados de saber ela, o t aqui está multiplicando, ó, t vezes log de 1,1, ele vai passar dividindo. Então, ó, 1,331 dividido por log de 1,1, perdão. Por que divisão? Professor, não entendi, fala de novo. O t estava multiplicando aqui, ó, logo agora ele vai passar dividindo. Por isso ficou essa divisão aqui. Quanto que é o log de 1,331? É esse dado que eu mencionei para vocês, que o exercício já vai dar prontinho. Nesse exercício, por exemplo, eles iam dar para vocês. Considere log de 1,331 tal valor, considere log de 1,1 tal valor. Calculando esse log dividido por esse, nós encontramos a resposta 3. Então, log de 1,331 dividido por log de 1,1 é igual a 3. Por que que eu coloquei anos? Porque eu sei que a minha taxa foi dada em anos. Se a taxa é dada em anos, eu sei que o meu tempo também é dado em anos, porque taxa e tempo é na mesma unidade. Então, isso aqui, mesma coisa, atenção na hora de resolver as equações matemáticas, vocês não se perderem no cálculo. Qualquer dúvida em relação à resolução de cálculos, revise as operações aqui básicas, multiplicação, divisão, potenciação, radiciação, para não se perder na resolução desse exercício. Em relação ao valor do log, não tem como decorar quanto vale log de cada valor. O exercício já está prontinho para vocês. Depois, só dividir um valor pelo outro que vocês conseguem obter o tempo. Mais um exemplo. Quanto conseguirei se investir um capital de R$ 2.000 a juros compostos de 3% ao ano durante um período de 48 meses? Então, vamos lá. Primeira coisa, vamos ver o que o problema nos traz. Um capital. Então, ó, já sei que isso aqui é o meu capital. Vou colocar aqui em cima. Juros compostos, 3% ao ano. Então, já sei que a minha taxa, ela é 0,03, porque tem que ser em forma de decimal, forma de número decimal. Um período de 48 meses. Então, eu já sei que o meu tempo é 48 meses. Note que 48 meses, 3% ao ano. Eu não posso trabalhar, então, com ano aqui e meses aqui. Então, vamos transformar esses meses em anos. 48 meses é a mesma coisa que o quê? 4 anos. Concorda comigo? Um ano não são 12 meses? Então, 48 meses é o mesmo que 4 anos. Pronto.
Agora, eu já tenho taxa e tempo na mesma unidade, anos e anos. Feito isso, basta eu aplicar na fórmula. Aqui eu coloquei já os dados para vocês, mas achei interessante também nomear aqui em cima do problema para ficar mais claro e vocês visualizarem melhor o que eu estou falando aqui. Feito isso, a fórmula. Gente, note que a fórmula é a mesma. A fórmula não muda. Sempre vai ser montante é igual ao capital 1 mais taxa elevada ao tempo. Sempre repitam a fórmula quando vocês forem resolver os exercícios que vocês vão memorizar. Vocês só vão memorizar se vocês repetirem. Pode ser que no exercício que vocês forem fazer futuramente, seja no concurso público posteriormente, em qualquer banca, não forneçam para vocês essa fórmula. Então, a fórmula talvez eles não mencionem. Pode ser que venha já dado no problema. Pode ser que não. Então, essa fórmula aqui é necessário que vocês memorizem ela. As outras coisas não, mas a fórmula sim. Então, repetindo, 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 vocês vão decorar. E agora é só substituir. O que que ele quer? O meu montante, não é isso? Quanto conseguirei se investir? Quanto conseguirei o meu montante? Ele quer saber o meu montante. Quanto que eu vou conseguir se eu investir isso aqui? Então, no lugar do meu M, é quanto eu estou procurando, eu vou repetir ele aqui. Vai ser igual. C é o capital. Qual o valor do capital? Ó, eu já tenho aqui 2.000. Coloquei aqui 2.000. Vezes, abre parênteses, 1 mais. Por que você faz isso toda vez, professor? Abre parênteses, 1 mais. Porque a fórmula, eu estou repetindo ela aqui. Qual é a minha taxa? Ó, já tenho a taxa aqui em cima. 0,03. Elevado ao tempo. Qual é o meu tempo? Ó, o tempo aqui, ó. 4 anos. Elevado a 4. Pronto. Feito isso, só resolver. Primeiro eu vou resolver o quê? Primeiro a gente vai resolver os parênteses, primeira coisa. Segundo eu vou resolver o quê? Segundo eu vou resolver a potência. Vou colocar aqui um P de potência. Pronto, a potência. E o terceiro eu vou resolver a multiplicação. Estou escrevendo sem canetinha hoje, gente, está meio difícil, tá? Mas só para vocês entenderem. Então, primeiro, parênteses, segundo, potência, terceiro, multiplicação. Então, aqui, tem parênteses? Não, vou repetir. Vezes, ó, parênteses, não resolveu parênteses. Então, primeiro, 1 mais 0,03, 1,03, elevado a 4, elevado a 4. Pronto, resolveu parênteses. O que que eu vou resolver agora? A potência. Aqui é potência? Não. O que que eu vou fazer? Repetir. Repetiu 2.000 vezes 1,03 elevado a 4 é? O que que é isso aqui mesmo? Eu vou fazer 1,03 vezes 1,03 vezes 1,03 vezes 1,03. Eu vou fazer ele vezes ele 4 vezes. Isso é potência. O meu expoente indica quantas vezes eu vou multiplicar a minha base. Se é 4 vezes, eu vou multiplicar 1,03 vezes 1,03 4 vezes, tá? Eu não vou fazer 1,03 vezes 4, não. Por favor, não façam isso. Isso aqui não é isso vezes isso. O expoente indica quantas vezes eu multiplico a base. Então, 1,03 vezes ele 4 vezes dá 1,1255. Agora, vamos resolver a minha multiplicação. Pronto, que é o terceiro passo. A minha multiplicação. Basta eu pegar 2.000 multiplicado por 1,1255, que eu obtenho o meu montante de 2.251. Como estamos falando de reais, isso aqui é R$ 2.251. Esse é o montante que eu obtenho a juros compostos se eu investir um capital de R$ 2.000 a um percentual, uma taxa de 3% ao ano durante 4 anos. Então, vai me render um montante de R$ 2.251. Se eu quiser saber os juros desse montante, basta eu clicar na minha fórmula lá, ó, do montante é igual ao capital mais os juros, ou os juros igual o montante menos o capital. Para eu saber os juros, então, basta eu pegar o meu montante, que é 2.251, e subtrair do meu capital, que é 2.000, que eu sei que o meu juros foi de R$ 251, os juros que eu obtive. Bem tranquilo também, né? Vamos ver um outro exemplo aqui. Gente, note que é bem repetitivo, porque é a mesma coisa, basta interpretar o problema. Pedro fez um investimento de R$ 3.000. Ou seja, o que que é esse R$ 3.000? Vão pensar comigo. O investimento que ele fez é 3.000? Ah, já sei, investimento é o meu capital. Na dúvida, gente, ó, vocês voltem
Vou voltar para vocês verem. E entenda cada letrinha dessa. Ó. O que é o seu capital? O que é capital mesmo? Ah, o primeiro valor investido, que a pessoa investe o capital. Ok. O que é os juros? É a compensação por rendimento, aquilo que eu obtive com a aplicação do meu capital. Se eu emprestei um capital, se eu apliquei um capital, eu vou ter uns juros. Ah, então os juros é esse valor da compensação. Qual que é a taxa? A taxa é a porcentagem cobrada, se é uma taxa de 1%, de 2%, de 3%. E o tempo é o tempo que ele ficou aplicado, ou o tempo que você emprestou e esperou para receber. Dúvida, volte aqui, entenda o que significa cada letra dessa, vocês não se perderem. Feito isso, substituir na fórmula. Vamos lá, então. Então, eu sei que esse investimento aqui é o meu capital. Então, eu sei que esse é o meu capital. 5 anos. 5 anos, eu já sei que é o meu tempo. Há uma taxa de 0,35. Então, eu sei que a minha taxa, apresentada pela letra I, é de 0,35%. Quanto Pedro terá ao final desse período? Então, anotando aqui, ó, o capital inicial, já coloquei, 3 mil. A taxa, 0,35%. Lembra, a gente vai transformar isso aqui em forma de número decimal. Olha esse percentual aqui, ó. Isso aqui indica que é 0,35 sobre 100. Então, isso aqui é sobre 100, para sair esse percentual daqui. 0,35 dividido por 100 é a mesma coisa que 0,0035. Basta eu acrescentar dois zeros aqui, ó, divisão por 100. Acrescento dois zeros aqui, eu obtenho o número decimal. Ok. Há uma taxa de 5, o tempo de 5 anos. Então, se o tempo é 5 anos, vamos transformar esses anos em meses. Por quê? Porque a minha taxa não é mensal, ó. 0,035 mensal. Novamente, a taxa e o tempo tem que ser na mesma unidade. Se a minha taxa é mensal, o meu tempo pode ser em anos? Não. O meu tempo também tem que ser em meses. Então, 5 anos é o mesmo que 60 meses. Por quê? Um ano é 12. Se eu multiplicar 12... por 5, eu vou obter 60. 12 vezes 5 é 60. Pronto. Feito isso aqui, anotados os dados que o problema te traz, nós vamos fazer o quê? Aplicar na fórmula. Eu não quero saber o meu montante. Quanto Pedro terá no final desse período? O final do período não é o montante dele? Só aplicar na fórmula. Meu montante vai ser igual ao capital. Nós já temos que é de 3 mil. Abre parênteses, 1 mais a taxa, que é de 0,0035, elevado ao tempo. O tempo é 60, elevado a 60. Pronto. Resolve primeiro o parênteses. O montante vai ser igual a 3.000. Abre parênteses, 1 mais 0,0035 é a mesma coisa que 1,0035. Mesma regrinha, gente. Ó. Parênteses primeiro, potenciação, multiplicação. Parênteses, potenciação, multiplicação. Sempre a regrinha. Mesma coisa aqui. Primeiro resolve parênteses. Pronto. 1 mais 0,0035. 1,0035. Elevado a 60. O que eu vou resolver aqui primeiro? Eu vou pegar 1,0035 elevado a 60. Gente, isso aqui vamos usar uma calculadora científica. No problema, se fosse um concurso público, novamente repetindo isso, o exercício ia dar o valor para vocês disso aqui. Ele ia falar, considere que 1,0035 elevado a 60 é igual a tal valor. Ele vai dar prontinho para vocês isso aqui. 3.000 multiplicado por isso, nós teremos um montante de 3.699,67. Bem simples. Tranquilo de se resolver. Vamos para mais um exemplo aqui. Magali fez um empréstimo de R$5.000. Então, de novo, Vamos ler o exemplo todo primeiro. Sempre eu leio o exercício pela metade, né? Vamos ler ele todo aqui primeiro. Magali fez um empréstimo de R$5.000 por um ano e meio, pagando 1,3% de taxa de juros compostos trimestral. Quanto Magali deverá pagar pelo empréstimo? Qual o valor dos juros? Ó, que nós queremos saber duas coisas. Nós queremos saber o montante. Quanto Magali deverá pagar pelo empréstimo? Nós queremos saber o montante. Né? E nós queremos saber a taxa de juros. Nós queremos saber duas coisas nesse exercício aqui. Primeira coisa, vamos anotar os dados, tudo que o problema traz para a gente. Magali fez um empréstimo de 5 mil. Então, ó, já sei que o meu capital é 5 mil. Nós sabemos o tempo também. Ó, o tempo é 1 ano e meio. Então, nós já temos o tempo aqui. Ó, o tempo é 1 ano e meio. E nós temos a taxa também de 1,3%. Porém, vamos pensar comigo aqui agora. Ó, nós temos a taxa
trimestral. Nós temos o tempo anual. Então, nós podemos trabalhar com taxa trimestral e tempo anual? Não. Nós vamos fazer o quê? Deixar na mesma unidade. Então, a primeira coisa que vamos fazer, converter essa taxa aqui em porcentagem, em número, perdão, em número decimal. 1,03 é a mesma coisa que 0,013, dividir aqui por 100. Isso eu sei que é o quê? Ao trimestre. Pronto, então já tenho minha taxa trimestral. Agora eu vou pegar o meu tempo, que está em ano, e transformar ela em trimestre. Como que eu vou fazer isso? Primeira coisa, um ano e meio é quantos meses? Um ano não é 12 meses? Meio ano é 6 meses. 12 mais 6, 18. Então eu já sei que é 18 meses. 18 meses está em trimestre? Não, o trimestre não é 3 meses. Para eu saber quanto é 18 meses em trimestre, basta eu dividir por 3. 18 dividido por 3, 6. Então eu sei que o tempo então é 6 trimestres. Então agora eu já tenho taxa e tempo na mesma unidade. Entenderam isso aqui? Transformei o tempo em meses e depois em meses em trimestres. Eu obtive 18 meses. 18 meses é o mesmo que 6 trimestres, porque dividi 18 por 3. Pronto. Feito isso agora, já anotei os dados que eu tenho no problema, deixei tudo na mesma unidade, basta eu aplicar na nossa fórmula. Vamos primeiro achar o meu montante. Montante é igual capital 1 mais a taxa elevado ao tempo. Montante vai ser igual. Qual o meu capital? Vamos ver aqui, ó. Capital 5.000. Abre parênteses. 1 mais. Qual é a taxa? 0,013. Está aqui. Elevado ao tempo. Qual o tempo? 6. 6 trimestres. Elevado a 6. Resolvo parênteses primeiro. 1 mais 0,013. 1,013. Elevado a 6. Eleva isso aqui, a potência primeiro. Depois multiplica por 5.000. Resolvendo isso, a gente obtém um montante de 5.402,89. Finalizei o exercício? Não, porque ele pede também o valor dos juros. Para eu achar o valor dos juros, basta eu aplicar na fórmula. Juro é igual montante menos o capital. Qual é o valor do montante? 5.402,89. Vou colocar ele aqui. Menos o capital. Qual é o valor do capital? 5.000. 5.402,89 menos 5.402,89. Já obtive o valor do meu juros. Então, nós temos um montante de 5.402,89 e o valor dos juros de 402,89. Bem, tranquilo. Peço para vocês se atentarem, então, mais uma vez, à mesma unidade, sempre em tempo e ao a taxa. Então, taxa e tempo na mesma unidade. O que os alunos mais erram é isso. Eles calculam sem colocar taxa e tempo na mesma unidade. Se a gente não coloca taxa e tempo na mesma unidade, provavelmente o aluno vai errar o exercício. Obviamente não. Sempre, com certeza, vai errar o exercício. E a taxa também, não esquecer de colocar ela em forma decimal. Nunca usar 1,3%, usar esse percentual e colocar 1,13 aqui, que também vai errar. Sempre em forma de número decimal. Dúvida em como transformar em número decimal também, por mais que eu falei nessa aula, volte na aula de porcentagem, que lá eu explico certinho para vocês também, mais detalhado, como faz esse processo aí. Mais um exemplo para vocês. Um capital, oh, perdão, um capital de R$ 100, só tá com o pincel aqui. Um capital de R$ 100 foi investido a juros compostos de 10% ao mês e gerou em 3 meses um montante de R$ 53.240. Calcule o valor em reais do capital inicial. Então, o que eu estou buscando aqui? O valor do meu capital. Então, eu já tenho aqui o valor do montante. Então, aqui, ó, um montante, né? Já tenho o valor do montante. 10% ao mês é o valor da minha taxa. Eu já tenho o valor da minha taxa, que é o meu I. E eu estou procurando o meu C, que é o meu capital. Pronto. Qual o meu tempo? Falou meu tempo aqui, 10% ao mês em 3 meses. Eu já tenho também meu tempo aqui, que é 3 meses. Olha que legal. A minha taxa está em mês e o meu tempo também está em mês. Nesse caso aqui, eu não preciso mexer em nada. Eu já tenho taxa e tempo na mesma unidade. Então, aqui também anotei meus dados, que o problema me traz. É o mesmo que eu fiz ali em cima com vocês. Basta aplicar na fórmula. Montante é igual ao capital vezes 1 mais a taxa elevada ao tempo.
M, montante. Qual o meu montante? Ó, 53.240. No lugar do meu M, eu vou colocar 53.240. Igual. C, capital. Qual o meu capital? É o que eu estou procurando. Então, é o que eu estou procurando. É meu C, eu vou repetir aqui. Vezes. 1 mais. Qual é a taxa? 10%. 10%, ó. 10%. É a mesma coisa que 10 sobre 100. Esse sobre é uma divisão. Mesma coisa que 10 dividido por 100. 10 dividido por 100 é o quê? Ó, posso cortar aqui com mais espaço. Ou nem precisa de divisão por 100, é só andar com a vírgula. 1 dividido por 10, 0,1. Então, a minha taxa de 0,1 elevado ao tempo. Qual é o meu tempo? 3 meses. Meu tempo, 3. Pronto, resolvendo aqui. Primeiro eu resolvo o quê? Multiplicação? Não. Resolvo primeiro parênteses. Então, repito aqui meu montante igual o meu parênteses. 1 mais 0,1. Isso aqui, gente, é que eu fiz direto, mas a resolução seria aqui, ó. Somaria primeiro 1 mais 0,1, daria 1,01. Isso aqui elevado ao cubo. E teria o meu C aqui, né, gente? O C multiplicaria isso aqui. Pronto. Vou colocar tudo aqui, vocês não confundirem, não entender muita coisa que eu fiz aqui, não. Tá? Então, 53, 240. Percebendo só com o mouse? Pronto. Só transcrever essa linha aqui para vocês entenderem, tá? Ó, eu peguei essa linha aqui, transcrevi aqui para vocês entenderem o que é que eu fiz direto aqui. Então, 53.240 é igual a C, resolvendo parênteses. 1 mais 0,1, 1,01 elevado ao cubo. Pronto. Aí, agora, eu resolvi 1,01 elevado ao cubo. O que é que seria isso? Esse número vezes ele mesmo, 3 vezes. Expoente, indica quantas vezes eu multiplico a base. Então, é 1,01 vezes 1,01 vezes 1,01. Isso é o mesmo que 1,331 vezes C, C. Pronto. Aqui não é uma multiplicação, ó. 1,331 está multiplicando C. Para eu isolar meu C, então, basta ele passar o quê? Dividindo. A operação inversa da multiplicação é a divisão. Então, meu C seria igual a 53.240 dividido por 1,331. Pronto. Resolvendo essa divisão aqui, a gente vai obter, então, o meu capital de 40 mil. Então, para eu obter um montante de 53.240, eu tenho que investir um capital de 40 mil reais. Isso aqui é o meu capital. Então, é bem tranquilo. Eu peço que vocês. Eu coloquei 1,01 aqui, gente, é 1,1. 1 mais 0,1 é 1,1, perdão, tá? Estou fazendo a potência com vocês, 1,01. Eu transcrevi aqui, não vou fazer adição, vou somar, copiei o valor aqui de baixo, né? Então, 1 mais 0,1, 1,1. Se fizer esse zero aqui. Então, para eu obter, então, um montante, ó, perdão, fui riscar ali, risquei. Deixa eu pegar uma borracha. Para eu obter um montante de 53.240, eu tenho que aplicar um capital de 40 mil reais. Isso aqui deixa para vocês entenderem o quê? Pegar dinheiro emprestado e juros não compensam, porque a taxa é sempre muito alta. Então é bem tranquilo para vocês entenderem essa equação, esse assunto. Espero que vocês tenham entendido essa aula. Peço que vocês façam o portfólio na aula 6, tá? Pegando a aula 7, que é essa nossa sétima aula, que vocês façam o portfólio e treinem esse assunto. E qualquer dúvida em relação à parte de cálculo, a parte básica da matemática, retorne esses assuntos, treinem fazer isso, porque é bem simples aplicar na fórmula. O que vocês podem confundir na hora de resolver essas equações matemáticas, tá? Faça o portfólio, treinem, pratiquem esse exercício que nós estudamos aqui, que é assim que vocês aprendem. Eu sempre falo e repito com vocês que não tem como aprender matemática somente lendo. Vocês têm que praticar e resolver os exercícios. Resolva esses exercícios que eu resolvi com vocês aqui, treinem todos eles e façam os portfólios das aulas. Desejo a todos uma boa tarde e ótimos estudos. Deixa eu finalizar aqui.